Em Santa Catarina, uma lei aprovada recentemente possibilita a transferência de recursos para municípios atingidos pela estiagem no ano passado. A transferência em caráter emergencial pode ser feita para sete cidades do Oeste catarinense, Bom Jesus do Oeste, Ipuaçu, Palmitos, Saltinho, Romelândia, Serra Alta e Sul Brasil não receberam a verba em 2020 por atraso no processo de documentação. Com a sanção da lei, o envio de recursos será possível, mesmo após o vencimento do prazo dos decretos de emergência. O dinheiro só poderá ser usado nas ações de combate à estiagem e os municípios deverão prestar contas em até 90 dias. O deputado José Milton Schaefer falou sobre a importância dessa iniciativa. Nós temos uma estiagem crônica no nosso estado há vários anos. E agora o governo do estado tem um programa de transferência de recursos para armazenamento, captação e uso de água. Então, esse projeto autoriza o governo a repassar recursos, mesmo fora do decreto de calamidade pública, o que garante a esses municípios uma, uma parceria muito grande.